Cocal, que venha fazer parte do nosso time. Unimed Ceará, cuidar de você, esse é o plano. Mix Mateus, ela é a dona da brasa. Aproveite o Dia das Mães com churrasco e bebida gelada. Vem pra Brisanet, é mais que rápida, é voada. Internacional. Traduzindo, estamos no momento internacional. Tina Thunder, Chibateia, Lucivana Nordestina. Remember? Come on.